Já a Espanha atualizou o número de casos confirmados do coronavírus em todo o território e confirmou que já ultrapassou a China em registros da Covid-19. O Ministério da Saúde afirmou que nas últimas 24 horas. Foram confirmados 6.398 casos, já são 800, 812 mortes pelo vírus em 24 horas. A Espanha já tem 85.195 testes com resultado positivo. A China tem pouco mais que 81 mil testes confirmados para o coronavírus. E em toda a Espanha, 7.340 pessoas não resistiram à Covid-19.